Além de ouvir o paciente, ouvir as queixas do paciente, que é um passo fundamental da avaliação, a gente vai ouvir outras coisas também. A gente não vai encostar o nosso ouvido no paciente para ouvir os sons pulmonares, como era feito antigamente, mas a gente vai auscultar o paciente. Então, dentro do nosso método, a gente propõe o ouvir as queixas e a ausculta pulmonar como parte do O, né, do método VOT, o O de ouvir. Por quê? A ausculta pulmonar, o uso do estetoscópio, ele é importantíssimo quando a gente pensa em alterações respiratórias. Então eu tenho que saber fazer um bom uso do estetoscópio, saber como realizar aquela ausculta para identificar sons normais, sons adventícios, que podem me fazer pensar na necessidade de alguma intervenção.